pontos na vitória no jogo anterior para cima de Freiburgo. Bateu direto pro gol, fez a defesa o goleiro João. Chegou bem no chute o Vitor. Martin. Levanta no campo de ataque. Tentou o toque por ali o Guilherme. Na sobra de bola. Fez a finta para cima do primeiro. Perna esquerda na bola. É habilidoso. Vitor. Autorizado. Vitor. Perna esquerda na bola. Bateu pro gol. Grande defesa do João. Da bebê de Chapecó. Lançamento na frente. Bom Garten. Vitor. Na dividida de bola. Errou. Olha o Vitor. Golaço. Bateu pro gol. Gol! Golaço do Vitor. Na sobra de bola dentro da área. O Vitor percebeu uma saída do goleiro João. Com categoria, perna esquerda na bola. Empata o jogo. Na cobrança o Vitor. Tem a seu lado o Guilherme. Autorizado. Vitor. Bom Garten. Bateu pro gol. Martin. Aí no detalhe para você o Vitor, muito habilidoso com a perna esquerda o Vitor. Por ali o Martin. Alma no coração. Vitor. Perna esquerda, a bola saiu pela linha de fundo. Boa jogada individual do Vitor. Sub-9. Se empatar o jogo aqui com o Chapecó, ele vai ter que vencer Elas para ser campeão estadual. Vitor. Achou bem o Mongato, bateu pro gol, atirou, é gol! O segundo dele, o terceiro da Ering. Vira o jogo de novo, 3-2 Ering. Com este resultado a Ering vai jogar pelo winner o jogo. Esta vitória importantíssima para a cidade de Blumenau. Olha o Vitor, bateu pro gol, a bola vai entrando, atirou, gol! Vitor, o segundo gol do Vitor, apanhando a cobertura da TV Galega, lançamento na frente para o Vitor, forçou, tentou o toque, gol, Vitor, sai na frente a Dering, no lançamento do Martin, o Vitor, tentou passe Vinícius, chegou bem o Lucas, olha o contra-ataque, grande jogada, tentou o toque, a bola vai entrando, gol, é da Ering, Vitor, o segundo dele no jogo. Na roubada de bola na quadra defensiva. Fez duas fintas na jogada individual do Vitor. Amigos na arquibancada, isso mexe um pouquinho com a cabeça da meninada. Trila um apito, barra da bola, tá entrando. Gol! No lançamento dentro da área, Matheus de cabeça, 3-1 para cima da Elas e o pênalti está marcado. No centro do gol, Carlos Eduardo, perna esquerda na bola, Vitor autorizado, correu para a bola, bateu para o gol, bateu, gol! Na bola, ângulo esquerdo superior do goleirão da equipe da Elásio Matheus. Matheus da Ering pelo lado esquerdo. Na cobrança o Guilherme. Para dentro da área o desvio. E agora o jogo está parado. Vai sendo atendido aí o garoto Deus. Fez a proteção. Lucas achou o Vitor. Matou no peito. Pro Matheus, bateu pro gol. A bola saiu pelo. Fez o passe, deu errado. Olha o Wilson, tentou por ali. O jogador fez o cruzamento. O artilheiro da equipe no campeonato, Vitor, que hoje fez 4 gols. Vitor, que tinha 37, foi a 41 gols do campeonato. E aí o cumprimento desta garotada, se cumprimentando as duas equipes, a arbitragem e os dois técnicos. Está aí o Valmir Serpa e o Rafael Espada. Brilhante campanha da Ering. Natan,
Lançamento na frente, o toque, a batida pro gol. Vitor da Dering. Precisam com certeza de parceiros. Olha o Vitor, bateu pro gol, André vai buscar no canto. Rola Blue, vai jogando com o José Vitor, coloca na frente. Vitor faz a finta, bate pro gol. A Dering cobra rapidinho para armar mais um contra-ataque. De novo Vitor na perna esquerda. Ajeitou a bola, o cruzamento. Gol! Vitor de novo da Ering. E restando 3,5. Desconta a espaca 5-2. Olha o gol! De novo da Ering. Aí o Batista, tá aí o bom jogador da Ering. A bola rolada, olha o gol.